Começa agora o programa de Vanderlei Barbosa. É 10. Pai, não foi fácil chegar até aqui. Foram muitos obstáculos, muitas dificuldades que enfrentamos. Mas nós superamos todas. E agora estamos prontos para fazer um grande governo. Nós temos confiança no nosso povo e temos confiança na nossa equipe. Nós continuaremos fazendo o melhor governo que o Tocantins já teve. É esse trabalho que eu estou fazendo com os seus conselhos, com tudo aquilo que o senhor me ensinou. Eu quero agradecer o senhor por tudo isso e dizer que estamos confiantes que o Tocantins está em boas mãos. Meu filho, eu quero lhe dar um conselho de pai. Você continua sendo esse homem trabalhador, honesto, caridoso com as pessoas e cuida do seu povo como você vem cuidando, que você será o melhor governador que o Tocantins já teve. O curraleiro chegou pra fazer diferente. Ele é gente da gente. Foi com muita alegria que nós fizemos essa campanha, uma campanha propositiva, sem atacar o adversário, respeitando todos e mostrando para os tocantinenses o quanto nós somos capazes de fazer uma grande equipe e de fazer desse Tocantins um lugar ainda melhor para todos viverem. Eu quero agradecer a todos que estiveram conosco, a todos os tocantinenses que nos abraçaram, que nos deram um aperto de mão, um sorriso e um aceno positivo nessa campanha que foi 10. É Vanderlei, o filho da esperança, o nome da mudança, ela já começou. É Vanderlei, Vanderlei Barbosa, lutador brasileiro, coração curraleiro. Estamos firmes, trabalhando dia a dia, duramente, com o povo entendendo o nosso projeto. Mas nós vamos firme, vamos para a vitória, se Deus quiser. O curraleiro chegou, está mostrando o trabalho. Gratidão. Foi um trabalho árduo, mas graças a Deus, o meu palanque, os meus amigos não agrediram ninguém. Respeitamos todos. Cuidamos dos tocantinenses durante a campanha e vamos cuidar durante o mandato. Eu quero agradecer a minha família e agradecer ao meu pai. Agradecer aos tocantinenses que nos acolheram tão bem nos seus lares e nos seus corações. Muito obrigado a todos. Coração curraleiro.